Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Melu, sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios Cinema em Casa. Exatamente, rapaz, nossa, quanto tempo eu não assisti Cinema em Casa do SBT, cara, meu Deus, eu nem sei se existe mais. Comenta aqui embaixo, gente, se existe ainda Cinema em Casa, eu não lembro, realmente. Hoje, rapaz, nós vamos falar aqui de uma versão do trailer do filme do Mortal Kombat 2021 e tal, criada em Lego, meus amigos. A gente vai mostrar pra vocês aqui esse trailer criado em Lego, a gente vai mostrar o canal que o criou também, pra poder dar os créditos, pra poder mostrar esse trabalho do cara, que é muito importante, e incentivá-los também a ir lá, mano, pra poder postar um comentário, dizer pro cara que ficou da hora e tal, dar um like lá no vídeo também, que eu acho que é muito importante. E se você tá curioso pra poder ver esse trailer em Lego aí, gente, deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E lembrando que nesta terça-feira, a partir das 18 horas, teremos aí a BGS Day, que é a Super Live da Brasil Game Show, com atrações especiais lá, como o Momento Nintendo, BGS Cosplay, a presença do nosso querido Nakamachuta, com o Videogames Orquestra. Pelo menos dessa vez eu ri por outro motivo. Pois é. Então, meus amigos, marquem nas agendas de vocês a partir das 18 horas em todas as redes da Brasil Game Show, seja Face, Twitch, YouTube, pra vocês não perderem absolutamente nada desse evento maravilhoso. E não se esqueça do nosso sorteio também, lá na Twitch, que tá rolando, de uma máscara do Scorpion tamanho real aí, com a base do Meia Lua, e um gift card também no valor de R$100. O vencedor aí vai levar esses dois prêmios, e pra participar basta se tornar um sub lá de graça se você tiver o Prime Video vinculado à sua conta da Twitch. Tá aqui embaixo no comentário fixado pra vocês acessarem. Então vamos lá, meu querido Alanios, sem mais delongas, deixa eu trocar minha tela aqui pra galera ver. Seguinte, a gente já tá com um trailer aqui no esquema pra gente poder rodar em Lego, né? É o trailer lá inicial do Mortal Kombat, a gente viu o primeiro trailer que foi lançado. E aí, cara, olha só. O canal do cara, ó, tem o nome de Jackster, e ele até comenta aqui embaixo, ó, depois de um mês editando, animando e tudo mais, a gente tem uma recriação em Lego desse trailer do filme de Mortal Kombat. Então, cara, antes da gente começar até a ver aqui, eu incentivo todos vocês, por favor, a acessarem o vídeo do cara, deixarem um like lá, um comentário também incentivando, falando o quanto o trabalho do cara ficou da hora também, pra daí, quem sabe, ele se sentir animado a fazer mais, não só de Mortal Kombat, mas de outros trailers aí que são lançados de outros filmes. Esse tipo de trabalho aqui, eu acho que precisa ser valorizado. Então, o link vai estar aqui embaixo no comentário fixado, é o primeiro link aí embaixo deste vídeo aqui que eu vou deixar. Então, acessem lá, se inscrevam no canal do cara, deixa o like, deixa um comentário lá pra poder incentivar o trampo. Beleza, meus amigos? Então, vamos lá, querido Alanios, sem mais delongas, vou aumentar aqui, já deixei no esquema, bora lá, taca ali o play. First learned about this 7 years ago. Ficou muito bom, velho. Olha isso, velho. Cara, ficou muito bem feito, velho. Brasquita. Superhuman abilities. A Sony se deu o Jackster, olha lá. E aí já entra o louco dele, né? É. Da Marcinha. Ah, a bica, fi. É. Aí ele olhando as luvas. Olha que legal. Caralho, peraí. A gente comia lá. E a gente sumiu caído ali. Mano, isso ficou muito bom, cara. E aqui os soldadinhos aqui, dá pra gente poder ver melhor também, como eles estão no fundo, ó, tá vendo? Olha que da hora isso aqui, velho. O cenário todo congelado. Nossa, ficou muito bom, mano. Ficou muito bom. Você viu o Scorpion ali, né? Ó. Mano, pera aí, vamos voltar aqui. Esse é o Sanada mais bonito que até no trailer, mano. Tá mais bonito que no trailer esse Sanada aqui, digo mesmo. O cabelinho dele tá, ó, na estica. Tá só. Tá melhor que o meu. Na chapinha, fi. Na chapinha. Olha! Mano. Cara, ficou perfeito pra caralho, mano. Isso. Sério. Cara dele de putaço dali. I'm Sonya. Olha isso, velho. Da hora, mano. Aí levantando a cabecinha, mano. Olha.
Milena, cara. Pera aí. Cadê a Milena? Pera aí, velho. A Milena, mano. E ele fez a boca que a gente queria ver, hein? Cara, tá muito bom. Ele tomou algumas liberdades criativas aqui e fez a boca que a gente queria ver na Milena, tá vendo? Olha o Shao Kahn. Ó. Mano, isso ficou muito bom, velho. Pera aí. Não, primeiro, cara, de tudo, ó. Ó o Reptile descendo, ó. Olhinho vermelho. Bah, os dentão branco aqui, ó. Ficou da hora pra caralho. Olha aí, Alanis, você, Alanis. A armadura douradinha, pá. Tá da hora. Tá da... Que isso, hein? Botou Alanis rico nesse trailer aqui, velho. Falar com você. Eu tô mais jovem ali no Lego, mano. Exato, exato. Tá bem jovenzinho mesmo. A Milena aqui parece que ela tá com a máscara, né? É, ó. Exatamente, ó. Tá com a máscarazinha aqui, ó. Ela só não tá com uma roupinha roxa, ela tá com uma roupinha cinza, mas tá ótimo. É, ó, o Sub-Zero saindo do portal. Cara, olha esse dragão, velho. Que da hora, mano. Um cabalzinho ali. O cara mandou bem demais, velho. Mandou bem demais. Olha o olhinho, rapaz, ó. Ó. Excelente, velho. Kano wins. E fucking beauty. Mano, simplesmente sensacional, cara. Esse Jackster, que é o canal aqui, ele tá de parabéns, porque ele pegou, né, cara, aquela arte cômica do Lego. Ele fez algumas pequenas adaptações, igual a gente comentou aqui. Ficou um negócio, assim, da hora demais. E como a gente sempre comenta, né, Alanis, a gente chegou a fazer alguns vídeos de react, de trailers, assim, de montagens que eles fizeram, né? Sobre a doencinha lá, a pandemia, você lembra? Que a gente fez um tempo atrás aí. Na verdade, já tem um bom tempo. E a gente curte muito, cara, divulgar esses trampos desses caras, assim. Incentivar vocês que estão assistindo aí agora no nosso canal aqui a irem lá, mano, e dá uma conferida, assiste lá de novo, dá um like, comenta aqui pro cara e tal, que ficou foda pra caramba, poder incentivá-lo a fazer mais, porque esse tipo de trabalho assim, eu acho que tem que ser muito, muito, muito incentivado pra gente poder ter mais coisas aparecendo, entendeu? Inclusive, até tinha esquecido de me inscrever, vou inscrever aqui que eu tinha esquecido de fazer isso. Inclusive, Warner, fica a ideia aí, ó, fica a dica, um Lego Mortal Kombat aí, ó, pra gente jogar, né? Vocês fazem aí Lego de uma pancada de coisa, faz um Lego Mortal Kombat também pras crianças. Ia ficar da hora mesmo, ó. E se precisar de fazer um trailer dele, ó, você já tem um cara certo pra poder fazer, que é esse Jackster. O cara já mostrou aí que manja, ó. É na minha que é sucesso. Pois é, cara. Vai na do Xangão, senão você fica sem alma. Essa é a realidade, na verdade, né? Então. Eu ia falar isso agora. Eu tô nesse torneio desde antes de vocês nascerem, entendeu? Então, é bom confiar. Mas é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham curtido aí, cara, esse reactzinho. Quando a gente viu esse trailer aqui, a gente falou, a gente precisa fazer um vídeo sobre, pra poder divulgar o trabalho do cara. Novamente, como a gente falou no início, falamos aqui agora há pouco, entendeu? Acessem o link aqui embaixo, no comentário fixado do canal dele, eu vou deixar o link deste vídeo específico aqui, pra vocês acessarem lá, deixarem um like no vídeo, se inscreverem no canal do cara e deixar um comentário lá também, cara. Incentivem esse trampo, esses diferenciais assim que aparecem na internet, eu acho muito da hora a gente dar uma força, entendeu? Pra isso acontecer cada vez mais aí e mais talentos como esse aqui aparecerem também. Deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam e novamente não se esqueça de deixar o likezinho aqui embaixo também, se inscrever aí no canal se você não for inscrito e ativar o sininho pra não perder as notificações dos próximos vídeos. Vamos ficando por aqui, um beijo, ó. Gostou, seus molhados, um pouquinho esquerda e direita de cada um de vocês, até mais. Fomos!